Joga uma anteninha. Anteninha ou é manhãzinho? Antena. Aí, rapaziada. Verdinho, ó. Tiricinha. Aqui no recanto dos gigantes 2. Sorta aí. Passa na boca dele. Olha lá, manhãzinha. Tiricinha, mas tá bom já. Tá surdo. Mostra o tiricinho aí. Tá tudo sujo. Verdinho pra começar. Vai lá, solta ele lá. Segura ele. Toma um banho. Tiricinha. Aí, rapaziada, estamos aqui no Recanto Gigante 2 hoje, aqui em Cedral. O dia não tá bom não, hein? Primeiro peixe do dia aí, já é 11 horas da manhã. O papito tá largo. E eu nada até agora, nada. Rapaziada, só dá o homem hoje. Olha, tamba na ponta da linha de novo. Olha lá, chega, quebra a vara. O homem tá imparável, hein? Olha atrás do homem, olha lá. Era aquela raçãozona, Tato. É? Na furada. Na furada? É. Na P40? Ele tá largo mesmo, pegou por fora. Tá largo, hein? É, até que fim, acho que eu vou tirar o negrão hoje, Roberto. Ah. Vamos torcer pra não escapar, né? O homem tá pegando os peixes até pro rabo. Papito tá imparável hoje, velho. Tá no passaguá. Ô, bruto. Tá no passaguá. Quem falou que ele ia tirar o negrão daqui, viu, Vitor? Tchau, tchau. Já até escapou, Tato. Olha lá. Já sortou, hein? Até sortou, pegado pro rabo. Pegou pro rabo esse menino. Quer segurar ele? Não, só você. Ó, aí galera. O peixe é do papito aqui, ó. Mas eu que vou arrancar porque ele não tá afim de pegar o peixe, não. Rapaz. Tamanho do cavalo. Grande, hein? Aqui, ó. Primeiro tamba do papito aqui no Lago Grande, Recanto Gigante. Tirou a tampa da panela. Cadê a balança? Tá foda, hein? Ah, isso aqui nem. Pesar ele, Dado? Vai no saco ali pra não pesar ele. Ah, eu quero que pese o meu, ué. Aí, galera. Peixe do papai. Passar água pesa 2 kg. Quanto tá dando aí? 21,5. 19 quilos, então. Quase deu 20. Vou soltar o bruto. Tá brabo ainda, hein? Negrão foi pego pelo rabo. Menos uma vez na vida eu catei um.
É, quem acha que pescar é só alegria aí, ó. Fumo. Nada. Nada de peixe na linha. Zero. A boia segue lá. Mais peixe que é bom. Levar a armada. A outra ali. Mais peixe que é bom. Tá tudo nadando aí, ó. Pegar no anzol que é bom, nada. O peixe não come, mas não come a isca que eles não comeu. Aí, rapaziada, tamo indo embora, ajeitando as traias. Aqui, ó, o largão. Na hora de ir embora é hora de pegar as pira. Olha lá, goleando eu hoje, é mole? Hoje foi tamba, verdinho, pira. O homem goleou eu. Eu não peguei nada. Tambão de 20 quilos pro rabo. E eu não peguei nada. Agora vem vindo uma pira aqui, não sei o que que é. Pegou com o quê? Fala aí com quem você pegou. Pegou na cabeça de tilápia. Ai, essa. Beiradinha de barranco, tardezinha, fatal, né? Aqui no Recanto Gigante. Agora é hora de pegar a gruda. Pirarara é fatal esse horário. E aí, papi? Como tá aí? Tá duro? Como que tá? Tá pesado, hein? Tá pesada, bicha? Não quer vir, não. Tá lá no meio do rio. Obrigar mesmo. Quem sabe é uma bitela, hein? É, hoje não saiu pirarara ainda, hein? Se sair, vai ser a primeira, hein? A primeira do dia. Ninguém pegou, hein? É, não saiu nenhuma pira no tanque inteiro hoje. Hoje o dia aqui no Recanto não foi muito bom, não. Hoje o dia aqui tava difícil. E só o largo aqui que tava pegando peixe. Tá querendo zerar meu carretel aqui. E aí, papo, tá chegando? Tá chegando a bruta aqui, meu amigo. Tá chegando? Já apareceu o rabão da bicha. Mas a bicha é forte, hein? Será que vem agora? Acho que ela tá cansando agora. Tá no passaguá! Solta a vara aí, pai. Solta a vara aqui, pega o passaguá. Puxa a linha. É, rapaziada, em dois é mais complicadinho, mas tá aqui o bicho. O bicho é bruto, hein? Ô, 20 quilos. Aí, galera. Se liga na pira do papito. O homem deu um couro em mim hoje, não teve jeito, não. Ela tá solta, ela já sem fisga. Mostra ela aí pra galera. Rapaz, a bicha é grande, hein? Essa é bruta, hein? Segura ela deitada, pra não ver. Rapaz, é grande, hein? Galera, vou fazer umas fotos aqui e nós já voltamos com o vídeo. Aí, galera. Fazer essa altura aí. Olha, pegar as bitelas. É sempre assim, sempre que na hora de ir embora nós marras bruta. João Vitor não pegou, mas hoje foi meu dia. Olha a bitela, quase 30 quilos, hein? Vai lá, papito, sorta ela lá. Vamos sortar a bruta aqui. Ai, minha bicha é grande. Essa é maior que a cega, João Vitor. Cansou, né, Glona? Vambora, bitela. Larga, hein? Olha o cara aí, o mais largo do mundo aí, ó. 3-0 em mim hoje. Vamos encerrar o vídeo aqui, galera. Se inscreve no canal aí, tamo junto. Compartilha aí com os amigos. É nóis, JV Pesca.
Hoje foi eu e o Papi. Falou!